O governador falava com jornalistas do município de Cândido Mota quando o piso de madeira de uma das tendas afundou. Continuar financiando aí. Várias pessoas estavam em cima da estrutura no momento do incidente. Ninguém ficou ferido e a coletiva de imprensa foi retomada em um outro espaço da feira.